lei, concito-vos a examinar com imparcialidade esta causa e a proferir vossa decisão de acordo com a vossa consciência e os ditames da justiça. Miro, coisa já começou. O juiz já abriu o julgamento? Já, o Sassá já está sendo interrogado, já começou a falar. Agora não tem mais erro. Senhor Salvador da Silva, perante o corpo de jurados aqui presente, o senhor confirma seus depoimentos anteriores. Ou seja, na noite de 16 de janeiro de 1987, por volta das 21 horas, o senhor praticou homicídio contra o senhor José Matos, mais conhecido como Juca Pirama, e dona Marlene Machado da Silva, sua esposa? Foi. Foi, sim, senhor. É, eu matei ele, sim, senhor, mas foi pra lavar minha honra. E eu tava cego, e eu tava ceguinho. Eu tava assim, cego, que nem um morcego cego que fica se batendo pra lá e pra cá. Tava doido, então, e eu matei. E eu confirmo, sim, senhor. O senhor tinha ou não consciência do que estava fazendo? Bom, eu tinha uma garruchinha que eu tinha. E essa mesmo da prova dos tiros aí, que falaram que é minha mesmo, aquela garruchinha. Então, eu cheguei em casa e topei com o Juca Pirama, mas a Marlene estava na cama. Não, eu já sabia que ela andava traindo eu, que meus amigos tinham falado pra mim, eles tinham falado pra mim, me prevenido eu, que ela tava traindo eu, então... E eu já tava pensando mesmo de lavar minha honra, não é? Então, eu, aquela noite, eu peguei minha garruchinha e voltei. Cheguei pra casa assim, voltei de madrugada e entrei pelo quintal, pra porta dos fundos, eu fui entrando, né? Sossegadinho, sossegadinho, cheguei na porta do quarto, meti o pé na porta do quarto e topei com os dois, em riba da cama. A Marlene tava com as calças arriadas. E ele, o Juca Pirama, tava deitado na cama com a bunda de fora. Aí eu fui e eu fiquei doido assim, já peguei... Tá! Meti de fogo na Marlene, já dei nela assim. Ela caiu pra lá e o safado fugiu, saiu correndo, né? Saiu correndo, fujão, né? Sem vergonha, saiu correndo. E eu corri atrás dele, topei com ele na porta, agarrado na porta assim, tirei na cacunda dele, com daqui pra colar assim, pau! Meti de bala nele. Ele já caiu. Aí... E eu atinei que eu tinha atirado na Marlene e eu não queria atirar na Marlene, não queria matar ela, não queria matar ela. Então eu voltei correndo pra ver se ela tava morta. E botei a mão assim no coração dela pra ver se tava batendo o coração dela. Aí eu vi que ela tava morta. Mas quando eu retirei a mão, eu vi que eu tava com a mão cheia de sangue. Aí eu peguei um lenço que eu trago no bolso e limpei o sangue da Marlene no meu lenço. E tinha espirrado também na minha cara o sangue do Juca Pirama. Então eu limpei também a cara, tudo o sangue do Juca Pirama. Com aquele lencinho, limpei o sangue da Marlene e o sangue do Juca Pirama. Saí correndo. Quando chegou no quintal da casa, eu joguei o lenço num cantinho, escondidinho, lá ficou lá no cantinho. E fui embora, fugi. Bom, passado muito tempo depois, quando eu já estava em liberdade, eu voltei lá no quintal pra pegar o lenço manchado do sangue da Marlene do Juca Pirama. Aonde está o lenço? Senhor? Aonde está o lenço? Tá aqui! Eu protesto! Eu protesto! Essa prova não consta dos autos! Eu protesto, meritíssimo!